Um outro convívio se levantou. Era uma cabeça ruiva e uma tez branca, uma daquelas criaturas fleumáticas que não estarão ao tropeçar num cadáver para ter mão de um fim. Esvaziou o copo cheio de vinho, e com a barba nas mãos alvas, com os olhos de verde mar fixos, falou: Sabeis, uma mulher levou minha perdição. Foi ela que me queimou na fronte nas orgias. Desbotou-me os lábios no ardor dos vinhos e na moleza de seus beijos. Quem me fez devassar pálido as longas noites de insônia nas mesas do jogo, e na doidice dos braços convulsos com quem ela me apertava o seio, foi ela, vós o sabeis, quem fez-me num dia ter 3 duelos com meus 3 melhores amigos, abrir 3 túmulos àqueles que mais amavam na vida, e depois sentir-me só e abandonado no mundo, com a infanticidade que matou seu filho, ou aquele mouro infeliz, junto à sua desamadona pálida. Pois bem, vou contar-vos uma história que começa pela lembrança dessa mulher. Havia em Cádiz uma donzela linda daquela moreno das Andaluzas que não há velos sob as franjas da mantilha acetinada, com as plantas mimosas, as mãos de alabastro, os olhos que brilham e os lábios de rosa de Alexandria, sem delirar sonhos delas por longas noites ardentes. Andaluzas, sois muito belas. Seu vinho se as noites de vossa terra, o luar de vossas noites, vossas flores, vossos perfumes são doces, são puros embriagadores. Vós ainda o sois mais. Oh, por esse envar há 8 de gozos de uma existência fagosa, nunca pude esquecer-vos. Senhores, aí temos vinho de Espanha, enchei os copos, a saúde das espanholas. Amei muito essa moça, chamava-se Ângela. Quando eu estava decidido a casar-me com ela, quando após das longas noites perdidas ao relento, a espreitar-lhe da sombra um aceno, um adeus, uma flor, quando pôs tanto desejo e tanta esperança e eu sorvi-lhe. O primeiro beijo tive de partir da Espanha, para a Dinamarca, onde eu chamava meu pai. Foi uma noite de soluções e lágrimas, de choros e de esperanças, de beijos e promessas, de amor, de voluptuosidade no presente e de sonhos no futuro. Parti. 2 anos depois foi que voltei. Quando entrei na casa de meu pai, ele estava morumbindo, ajoelhou-se no seu leito e agradeceu a Deus ainda ver-me, pôs as mãos na minha cabeça, banhou-me a fronte de lágrimas, eram as últimas. Depois deixou-se cair, pôs as mãos no peito e com os olhos em mim murmurou: Deus! A voz sufocou-lhe na garganta. Todos choravam. Eu também chorava, mas era de saudades de Ângela. Logo que pude reduzir minha fortuna a dinheiro, pus-la no banco de Hamburgo e parti para a Espanha. Quando voltei, Ângela estava casada e tinha um filho. Contudo, meu amor não morreu, nem o dela. Muitos ardentes foram aquelas horas de amor e de lágrimas, de saudades e de beijos, de sonhos e maldições, para nós esqueceremos um do outro. Uma noite, 2 vultos alvejavam na sombra de um jardim. As folhas tremiam ao ondear de um vestido, as brisas soluçavam aos soluços de 2 amantes, e o perfume das violetas que eles pisavam, das rosas e madressilvas que abriam em torno delas, era ainda mais doce perdido no perfume dos cabelos soltos de uma mulher. Essa noite foi uma loucura. Foram poucas horas de sonhos de fogo, e quão breve passaram. Depois a essa noite seguiu-se outra e muitas noites. As folhas sussurraram,
ao roçar de um passo misterioso, e o vento se embriagou de deleite nas nossas frontes pálidas. Mas um dia o marido soube tudo. Quis representar de Otelo com ela. Doido. Era alta noite. Eu esperava ver passar nas cortinas brancas a sombra do anjo. Quando passei, uma voz chamou-me. Entrei. Ângela, com seus pés nus, o vestido solto, o cabelo desgrenhado e os olhos ardentes, tomou-me pela mão. Senti-lhe a mão úmida. Era escura a escada que subimos. Passei a minha mão molhada dela pelos meus lábios. Tinha saibo de sangue. Sangue, Ângela, de quem é esse sangue? A espanhola sacudiu seus longos cabelos negros e riu-se. Entramos numa sala. Ela foi buscar uma luz e deixou-me no escuro. Procurei tateando um lugar para sentar-me. Toquei numa mesa. Ao passar-lhe a mão, senti-a banhada de umidade. Além, senti uma cabeça fria como neve e molhada de um líquido espesso e meio coagulado. Era sangue. Quando Ângela veio com a luz, eu vi. Era horrível. O marido estava degolado. Era uma estátua de gesso lavada em sangue. Sobre o peito do assassinado estava uma criança de bruços. Ela ergueu-a pelos cabelos. Estava morta também. O sangue que corria das veias rotas de seu peito se misturava com o do pai. Vês, Bertram, esse era o meu presente. Agora será negro embora, um sonho do meu passado. Sou a tua e tua sou. Foi por ti que tive força bastante para tanto crime. Vem, tudo está pronto. Fujamos a nós o futuro. Foi uma vida insana, minha com aquela mulher. Era uma viajar sem fim. Ângela vestia-se de homem, era famoso mancebo assim. No demais, ela era como todos os moços libertinos que nas mesas da orgia batiam com a taça na taça dela. Bebia já como uma inglesa, fumava como uma sultana, montava a cavalo como um árabe e atirava as armas como um espanhol. Quando o vapor dos licores me ardia a fronte, ela me repulsava em seus joelhos, tomava uma bandolim e me cantava as modas de sua terra. Nossos dias eram lançados ao sono com pérolas ao amor. Nossas noites, sim, eram belas. Um dia ela partiu, mas deixou meus lábios ainda queimados dos seus, e o coração cheio de germe de vícios que ela aí lançara. Partiu, mas sua lembrança fincou como o fantasma de um mau anjo perto do meu leito. Quis esquecê-la no jogo, nas bebidas, na paixão dos duelos. Tornei-me um ladrão nas cartas, um homem perdido por mulheres e orgias, um espadachim terrível e sem coração. Uma noite eu caíra ébrio às portas de um palácio. Os cavalos de uma carruagem pisaram-me ao passar e partiram-me a cabeça de encontro à laje. Cuidaram-me desse palácio. Depois amarraram-me. A família era um nobre velho viúvo e uma beleza peregrina de 18 anos. Não era amor de certo o que eu sentia por ela. Não sei o que foi. Era uma fatalidade infernal. A pobre inocente amou-me, e eu, recebido como hóspede de Deus sob o teto do velho Figaldo, desonrei-lhe a filha, roubei-a, fugi com ela, e o velho teve de chorar de suas cãs manchadas na desonra de sua filha, sem poder vingar-se. Depois enjoei-me dessa mulher. A sociedade é um tédio terrível. Uma noite que eu jogava com Sir Granfred, o pirata, depois de perder as últimas joias dela, vendia. A moça envenenou Sir Granfred logo na primeira noite e afogou-se. Eis aí quem eu sou. Se eu quisesse contar-vos longas histórias do meu viver, nossas vigílias correriam breves demais. Um dia era na Itália. Nascido de vinho e mulheres, eu ia suicidar-me. A noite era escura e eu chegara só na praia, sob num rocheado. Daí minha última voz. Foi uma blasfêmia, meu último adeus, uma maldição.
Meu último, digo, mal, porque senti-me erguido nas águas pelo cabelo. Então, na vertigem do afogo, o anelo da vida acordou-se em mim. A princípio tinha sido uma cegueira, uma nuvem ante meus olhos, como os daquele que labuta nas trevas. A sede da vida veio ardente. Apertei aquele que me socorria. Fiz tanto em uma palavra que, sem querê-lo, matei-o. Cansado de esforço, desmaiei. Quando recobrei os sentidos, estava nem escalar de marinhos que remavam o mar em fora. Aí soube que o meu salvador tinha morrido afogado por minha culpa. Era uma sina e negra, e por isso ri-me, enquanto os filhos do mar choravam. Chegamos a uma corveta que estava erguendo âncora. O comandante era um belo homem. Pelas faces vermelhas caíam-lhe os crespos cabelos loiros, onde a velhice alvejava algumas cãs. Ele perguntou-me: Quem és? Um desgraçado que não pode viver na terra e não o deixar morrer no mar. Queres por vir a bordo? A menos que não preferis atirar-me ao mar. Não faria. Tens uma bela figura. Levar-te-ei comigo. Servirás. Servir? E ri-me. Depois respondi-lhe frio. Deixai que me atire no mar. Não queres servir? Queres então viajar de braços cruzados? Não. Quando for a hora da manobra dormirei, mas quando vier a hora do combate, ninguém será mais valente do que eu. Muito bem. Gosto de ti, disse o velho lobo do mar. Agora que estamos desconhecidos, dize-me teu nome e tua história. Meu nome é Bertrand. Minha história? Escutai. O passado é um túmulo. Perguntai ao sepulcro a história do cadáver cujo guarda o segredo. E ele diz-vos apenas que tem no seio um corpo que se corrompe. Lereis sobre a lousa um nome, e não mais. O comandante franziu as sobrancelhas e passou adiante para comandar a manobra. O comandante trazia a bordo uma bela moça, criatura pálida, passará uma poeta ou anjo da esperança adormecendo esquecido entre as ondas. Os marinheiros a respeitavam. Quando, pelas noites de lua, ela repousava o braço na armarada e a face na mão, aqueles que passavam junto dela se descobriram respeitosos. Nunca ninguém lhe vira os olhares de orgulho, nem lhe ouvira palavras de glória. Era uma santa. Era a mulher do comandante. Entre aquele homem brutal e valente, rio bravo, alto mar, esposado como os dogs de Veneza. Ao Adriático, a sua gárrida gorveta. Entre aquele homem, pois aquele Madoma havia um amor de homem com moa, palpita o peito que longas noites abriu-se às luas do oceano solitário, que adormeceu pensando nela ao frio das vagas e ao calor dos trópicos, que suspirou nas horas de quarto, alta noite na amourada do navio, lembrando-a nos noveiros da cerração, nas nuvens da tarde. Pobres doidos! Parece que esses homens amam muito. A bordo via muitos marinheiros, seus amores singelos. Eram moças loiras de Bretanha e da Normândia, ou alguma espanhola de cabelos negros, vista a passar sentada na praia com sua cesta de flores, ou adormecida entre os laranjais cheirosos, ou dançando o fandango lascivo nos bailes ao relento. Houve-as junto a mim, muitas faces ásperas e tostadas ao sol do mar, que se banharam de lágrimas. Voltemos à história. O comandante a estremecia como um louco, um pouco menos que sua honra, um pouco mais que sua corveta. E ela? Ela, no meio de sua melancolia,
tristeza e sua palidez. Ela sorria às vezes quando cismava sozinha, mas era um sorrir tão triste que dóia. Coitada. Um poeta amaria de joelhos. Uma noite, de certo, eu estava ébrio, fiz ler uns versos. Na languida poesia, eu derramara uma essência preciosa e límpida que ainda não se poluiria no mundo. Bofé que chorei quando fiz esses versos. Um dia, meses depois, li-os, ri-me deles e de mim, e os atirei no mar. Era a última folha da minha virgindade que lançava ao aquecimento. Agora enchei os copos. O que vou dizer-vos é negro, e uma lembrança horrível, como os pesadelos no oceano, com as suas lágrimas, com seus sorrisos, com seus olhos úmidos e os seios estumecidos de suspiros. Aquela mulher me enlouquecia as noites. Era como uma vida nova que nascia cheia de desejos. Quando eu cria que todos eles eram mortos, como crianças afogadas em sangue ao nascer, amei-a, porque dizer vós mais. Ela amou-me também. Uma vez a luz, límpida e serena sobre as águas, as nuvens eram brancas, como um véu recamado de pérolas de noite. O vento cantava nas cordas. Bebi-lhe na pureza desse luar, ao fresco dessa noite. 1000 beijos nas faces molhadas de lágrimas, como se bebe o orvalho de um lírio cheio. Aquele seu palpite, o contorno acetinado, apertei-o sobre mim. O comandante dormia. Uma vez, ao madrugar, o gageiro assinalou um navio. Meia hora depois desconfiou que era um pirata. Chegávamos cada vez mais perto. Um tiro de pólvora seca de coberta reclamou a bandeira. Não responderam. Deu segundo, nada. Então um tiro de bala foi cair nas águas do barco desconhecido, como uma luva de duelo. O barco, que até então tinha seguido o rumo oposto ao nosso e vinha proa contra nossa proa, virou de bordo e apresentou-nos seu flanco enfumaçado. Um relâmpago correu nas baterias do pirata, um estrondo seguiu-se, e uma nuvem de balas viu morrer perto da coberta. Ela não dormiu, virou de bordo. Os navios ficaram lado a lado. À descarga do navio de guerra, o pirata estremeceu como se quisesse ir a pique. O pirata fugia. A coberta deu-lhe caça. As descargas trocaram-se então mais fortes de ambos os lados. Enfim, o pirata pareceu ceder. Atracaram-se os dois navios como para uma luta. A coberta vomitou sua gente a bordo do inimigo. O combate tornou-se sangrento. Era um matadouro. O chão do navio escorregava de tanto sangue. O mar ansiava cheio de escumas a boiar de tantos cadáveres. Nesta ocasião sentiu-se uma fumaça que subia do porão. O pirata dera fogo aos pólvoras. Apenas a coberta, por uma manobra atrevida, pode afastar-se do perigo, mas a explosão fez-lhes grandes estragos. Alguns minutos depois, o barco do pirata voou pelos ares. Era uma cena pavorosa ver entre aquela fogueira de chamas ao estrondo da pólvora, ao reverberar deslumbrador do fogo nas águas, os homens arrojados ao ar irem cair no oceano, uns ao meio queimados, se atiravam à água, outros com os membros esfolados e a pele a despegar-se-lhes do corpo, nadavam ainda entre dores horríveis e morriam torcendo-se em maldições. A uma légua da cena do combate havia uma praia brava, cortada de rocheados. Aí se salvaram os piratas que puderam fugir.
E nesse tempo, enquanto o comandante se batia como um bravo, eu o desonrava como um covarde. Não sei como se passou o tempo todo que decorreu depois. Foi uma visão de gozas malditos. Eram os amores de Satã e de Eloá, da morte e da vida, no leito do mar. Quando acordei um dia desse sonho, o navio tinha encalhado num barco de areia. O ranger da quilha, a morder na areia, gelou a todos. Meu despertar foi um grito de agonia. Olá, mulher, taverneira maldita, não vês que o vinho acabou-se? Depois foi um quadro horrível. Era nós numa jangada no meio do mar. Vós que lestes o Dom João, que fizestes talvez daquele veneno a vossa Bíblia, que dormistes as noites da saciedade como eu, com uma face sobre ele e com os olhos ainda fitos nele. Vistes tanta vez amanhecer, sabeis como se coa de horror ante aqueles homens atirados ao mar, num mar sem horizonte, ao balanço das águas, que parece sufocar seu escárnio na mudez fria de uma fatalidade. Uma noite a tempestade veio. Apenas houve tempo de amarrar nossas munições. Foram Mister ver o oceano bramindo no escuro como um bando de leões com fome, para saber o que é borrasca. Para fora, Mister vê-la deu uma jangada à luz da tempestade. As blasfêmias do que não creem amaldizem as lágrimas do que esperam e desesperam aos soluços dos que tremem e tiritam de susto como aquele que bate a porta do nada. E eu ria. Era como um gênio de ceticismo naquele deserto. Cada vaga que varria nossas tábuas descosidas arrastava um homem, mas cada vaga me rugia. Ao pés parecia respeitar-me. Era um oceano como aquele de fogo, onde caíram os anjos perdidos de Milton, o cego. Quando eles passavam cortando a nado, as águas do pântano de lava se apertavam. A morte era os filhos de Deus. Não pare o bastardo do mal. Toda aquela noite passei com a mulher do comandante nos braços. Era um Emineu terrível, aquele que se costumava entre o descrido e uma mulher pálida, que enlouquecia. O tálamo era o oceano, a escuma das vagas era a seda que nos alcatifava o leito. Em meio daquele concerto de uivos que nos ia ao pé, os gemidos nos sufocavam, e nós rolávamos abraçados, atados ao cabo de jangada, por sobre as tábuas. Quando a aurora veio, estávamos 5, eu, a mulher do comandante, ele e 2 marinheiros. Alguns dias comemos umas bolachas repassadas da salsugem da água do mar. Depois tudo o que houve de mais horrível se passou. Por que empalideces, Sofiere? A vida é assim. Tu sabes como eu sei. O que é homem? É a escuma que ferve hoje na torrente e amanhã desmaia. Alguma coisa de louco e movediço como a vaga, de fatal como o sepulcro. O que é a existência? Na mocidade é o caleidoscópio das ilusões. Vive-se então da seiva do futuro. Depois envelhecemos, quando chegamos aos 30 anos, e o suor das agonias nos grisalhou os cabelos antes do tempo e murcharam, como as nossas faces. As nossas esperanças oscilamos entre o passado visionário e esta manhã do velho, gelado e ermo despedido, como um cadáver que se banha antes de dar a sepultura. Miséria e loucura.
Muito bem, miséria e loucura, interrompeu uma voz. O homem que falava era um velho. A fronte se descalvara e longas rugas a socavam. Eram ondas que o vento da velhice lhe cavava no mar da vida. Sob espessas sobrancelhas grisalhas lapejavam-lhe os olhos pardos e um espesso bigode lhe cobria parte dos lábios. Trazia um gibão negro e roto, e um manto desbotado da mesma cor lhe caía dos ombros. Que és, velho? Perguntou o narrador. Passava lá fora, a chuva caía a cantaros. A tempestade era medonha, entrei. Boa noite, senhores. Se houver uma taça na vossa mesa, enchei até as bordas e beberei convosco. Quem és? Quem eu sou? Na verdade, fora difícil dizer. Corri muito no mundo. A cada instante mudou de nome e de vida. Fui poeta e um poeta eu cantei. Fui soldado e banhei minha fonte juvenil nos últimos raios de sol da águia de Artelo. Apertei ao fogo da batalha a mão do homem do século. Bebi uma taverna com bocage, o português. Ajoelhei-me na Itália sob o túmulo da Dante. E fui à Grécia para sonhar com Braia, naquele túmulo das glórias do passado. Quem eu sou? Fui um poeta aos 20 anos, um libertino aos 30. Sou um vagabundo sem pátria e sem crenças aos 40. Sentei-me à sombra de todos os sóis, beijei lábios de mulheres todos os países, e todo esse peregrinar só trouxe duas lembranças: um amor de mulher que morreu nos meus braços na primeira noite de embriaguez e de febre, e uma agonia de poeta. Dela tem uma rosa murcha e a fita que prendia seus cabelos. Dele olhai. O velho tirou do bolso um embrulho. Era um lençol vermelho ou involucro. Destararam-no. Dentro estava uma caveira. Uma caveira, gritaram em torno. És um profanador de sepulturas? Olha, moço, se entendes a ciência de Gall e Spurgeon, dize-me pela protuberância dessa fonte e pelas bossas dessa cabeça quem podia ser esse homem. Talvez um poeta, talvez um louco. Muito bem, adivinhasse. Só errasse não dizendo que talvez ambas as coisas ao tempo. Seneca o disse. A poesia é a insania. Talvez o gênio seja a alucinação e o entusiasmo. Precisa da embriaguez para escrever o hino sanguinário e fervoroso de Howitt de Isler, ou para, na criação do painel medonho do Cristo morto de Holbein, estudar a corrupção do cadáver, na vida misteriosa de Dante, das orgias de Marlowe, no peregrinar de Braia, havia uma soma de doenças de Hamlet. Quem sabe? Mas a que vem tudo isso? Não bradassem miséria e loucura. Vós, almas, onde talvez borbulhava o sopro de Deus, cérebros que a luz divindade e gênio esclarecia, e que o vinho enchia os vapores e essa saciedade de escárnios. Achei as taças até a borda, enchi-as e Bebei a lembrança do cérebro que ardeu nesse crânio da alma que aí habitou, do poeta louco, Herner, e eu a braderei ainda uma vez. Miséria e loucura. O velho esvaziou o copo, embuçou-se e saiu. Bertrand continuou a sua história. E vós dizer que eu ia passar a ser uma coisa horrível. Não havia mais alimentos e no homem despertava a voz do instinto das estranhas que tinham fome, que pediam seu servo como o cão do matadouro fosse embora a sangue. A fome, a sede, tudo quanto há de mais horrível. Na verdade, senhores, o homem é uma criatura perfeita? Estatuário sublime.
Deus esgotou no talhar desse mármore todo o seu esmero. Prometeu divino, encheu-lhe o crânio protuberante da luz do gênio. Ergueu-o pela mão, mostrou-lhe o mundo do alto da montanha, como Satã queira, como são 40 anos, séculos depois o fez a Cristo e disse-lhe: vê tudo isso belo, vê vales e montes, águas do mar que espumam, folhas das florestas que tremem e sussurram, como as asas dos meus anjos. Tudo isso é teu. Fiz teu mundo belo no véu purpúreo do crepúsculo. Dourei-tos aos raios da minha face. Ele, o rei da terra, banha a fonte olímpica nessas brigas, nesse orvalho, na escuma dessas cataratas. Sonha como a noite, canta como os anjos, dorme entre as flores. Olha, entre as flores floridas do vale dorme uma criatura branca, como o véu das minhas virgens, loira como o reflexo das minhas nuvens, harmoniosa como as laranjas do céu nos arvoredos da terra. É tua, corda, ama, e ela te amará. No seio dela, nas ondas daquele cabelo, afoga-te como um som entre vapores. Rei no peito dela, rei na terra, viver de amor e crença, e poesia e de beleza. Levanta-te, vai e serás feliz. Tudo isso é belo, sim, mas a ironia mais amarga, a decepção mais árida de todas as ironias e de todas as decepções. Tudo isso se apaga diante de dois fatos muito prosaicos: a fome e a sede, o gênio e a águia altiva que se perde nas nuvens, que se aquenta no eflúvio da luz mais ardente do sol. Cair assim com as asas torpes e verminosas no lado das charnecas, poeta, porque no meio do arrobo mais sublime do espírito uma voz sarcástica e mefistofélica de te prada. Meu fauche, ilusões. A realidade é a matéria? Deus escreveu Avax na fronte de sua criatura. Dom João, por que choras a esse beijo morno de Alder que desmaia-te nos braços? A prostituta vender todas as manhãs mais queimadores? Miséria, e dizer que tudo o que há de mais divino do homem, de mais santo e perfumado na alma, se infunde no lado da realidade, se envolve no charco e acha ainda uma convulsão infame para dizer: sou feliz. Isso tudo, senhores, para dizer-vos uma coisa muito simples, um fato velho e batido, uma prática do mar, uma lei do naufrágio, a antropofagia. 2 dias depois de acabados os alimentos, restavam 3 pessoas, eu, o comandante e ela. Eram 3 figuras macilentas, como cadáver, cujos peitos nos arquejavam com agonia, cujos olhares fundos e sombrios se injetavam de sangue com uma loucura. O uso do mar. Não quero dizer a voz da natureza física. O brado do egoísmo do homem manda a morte de um para a vida de todos. Tiramos a sorte. O cão esteve por lei morrer. Então o instinto de vida se lhe despertou ainda por um dia mais. De existência, mais um dia de fome e sede, de leito úmido e varrido pelos ventos frios do norte, mais umas horas mortas de blasfêmia e da agonia, de esperança e desespero, de orações, de crenças, de febre e de ânsia. O homem ajoelhou-se, chorou, gemeu os sonhos. Olhai, dizia o miserável, esperamos até amanhã. Deus terá compaixão de nós. Por vossa mãe, pelas estranhas de vossa mãe, por Deus, se ele existe, deixai-me ainda viver. E a esperança é, pois, como um parasita que morde e despedaça o tronco, mas quando ele cai, quando morre, apodrece, ainda apertam em seus convulsos braços. Esperar quando o vento do mar aceitada as ondas,
Contexto. Como o oceano vos lava o corpo líquido e nu, com do horizonte a deserto em sem termo, e as velas que branqueiam a longe parecem fugir. Pobre louco, eu ri-me do velho. Tinha as estranhas e fogo, morrer hoje, amanhã ou depois, tudo me era indiferente, mas hoje eu tinha fome, e ri-me porque tinha fome. O velho lembrou-me que me acolherá ao seu bordo, por piedade de mim. Lembrou-me que me amava, e uma torrente de soluções e lágrimas afogava o bravo que nunca empalicidara diante da morte. Parece que a morte no cena é terrível. Para os outros homens, quando o sangue lhes salpica as faces, lhes ensopa as mãos, corre a morte como um rio ao mar, como uma cascavel ao fogo, mas assim no deserto das águas. Eles temem-na, tremem diante da caveira fria da morte. Eu ri-me porque tinha fome. Então o homem ergueu-se, a fúria levantou nele como a última agonia. Cambaleava e um suor frio lhe corria no peito descarnado. Apertou-me nos seus braços amarelentos e lutamos ambos corpo a corpo, peito a peito, pé por pé, por um dia de miséria. A lua amarelada erguia sua face desbotada, como a meretriz cansada de uma noite de devassidão. O céu escuro parecia zumbar desses dois moribundos que lutavam por uma hora de agonia. O valente do combate desfalecia, caiu. Pus-lhe os pés na garganta, sufoquei-o e expirou. Não cobrais o rosto com as mãos, farei-os o mesmo. Aquele cadáver foi nosso alimento 2 dias. Depois as aves do mar já baixavam para partilhar minha presa, e as minhas noites facintas uma sombra vinha reclamar sua ração de carne humana. Lancei os restos ao mar. Eu e a mulher do comandante passamos um dia, 2 sem comer nem beber. Então ela propôs-me morrer comigo. Eu disse-lhe que sim. Esse dia foi a última agonia do amor que nos queimava. Gostamo-lo em convulsões para sentir ainda o mel fresco da voluptuosidade. Banhar-nos os lábios. Era o gozo febril que podem ter duas criaturas em delírio de morte. Quando soltei-me dos braços dela, a fraqueza a fazia desvairar. O delírio tornava-se mais longo, desbruçava-se nas ondas e bebia água salgada, e oferecia-me nas mãos pálidas, dizendo que era vinho. As gargalhadas frias vinham mais de entuviada. Estava louca, não podia dormir, uma modorra ardente me fervia as pálpebras. O hálito do meu peito parecia fogo, meus lábios secos e estraçados apenas se olhavam de sangue. Tinha febre no cérebro, e meu estômago tinha fome. Tinha fome como fera. Apertei-as nos meus braços, oprimi-lhes nos beiços a minha boca e fogo. Apertei-a convulsivo, sufoquei-a. Ela era ainda tão bela. Não sei que delírio estranho se apoderou de mim. Uma vertigem me rodeava. O mar parecia rir de mim e rodava em torno, espumante e esverdeado. Como um sorvedouro, as nuvens pairavam, correndo e pareciam filtrar sangue negro. O vento que me passava nos cabelos murmurava uma lembrança. De repente senti-me só. Uma onda me arrebentara o cadáver, e vi-o boiar pálido com suas roupas brancas, seminu, com os cabelos banhados de água. Eu via-o erguer-se na escuma das vagas, desaparecer, boiar de novo, depois não distingui mais. Era como a espuma das vagas, como um lençol lançado nas águas. Quantas horas, quantos dias passei naquela mendorra, nem eu sei. Quando acordei desse pesadelo de homem desperto, estava a bordo de um navio. Era o Bing inglês Ace-Isle que me salvará. Olá, Tarveneira, bastarda de Satã, não vês que tenho sede? E as garras estão secas,